E aí, pessoal, Fábio aqui na área, voltando aqui com o detonado de Dragon's Dogma, continuando aí do ponto de onde eu parei. No último vídeo, galera, a gente fez aí, deixa eu mostrar aqui umas duas quests, que foi essa Lost Cause, né? Que foi pegando um item que eu mostrei que é no raso aí de uma espécie de uma cachoeira, tá? No vídeo anterior vocês vão saber onde é que eu peguei. A gente fez aqui também a escolta da Kina, né? Mostrei como fazer a escolta de maneira segura, né? E por fim a gente fez também essa quest aqui, essa tal de Chamberlain's Affidavit. Acho que é isso, né? É um nome esquisito. Mostrei também onde pegar esse item. Então foram três quests aí num vídeo. Eu dei uma olhada, ficou aí um vídeo de, sei lá, de uns 20 e poucos minutos. Não ficou grande, não. Então beleza. E galera, vamos lá, vamos dar uma olhada e ver se mudou alguma coisa aqui com relação a essas quests desse quadro aqui de aviso. Vamos ver. Tá lá, viu, galera? Falei pra vocês. Eu nunca consigo fazer essas quests completas, né? Bom, pelo menos é a impressão que me dá. Porque, ó, tinham quatro quests aqui. Reinhard, beleza. Selene, ok. Barnaby, né? Barnaby. Barnaby, sei lá. E tinha também, acho que Madeleine, se eu não me engano. Tinha mais uma pessoa aqui. Era um quarto aqui. Sumiu. Eu não sei se vai aparecer depois, mas por hora sumiu, entendeu? É foda, rapaz, é complicado. Bom, galera, o que que eu vou fazer agora? A gente vai fazer uma outra quest de escolta, mas eu vou fazer as quests de escolta lá de Kassad primeiro. Se sobrar aqui, né, se todas as quests ali do quadro aqui de Grand Sword não sumirem, a gente faz as quests aqui de Grand Sword também, né? Isso nos próximos vídeos, né? Porque tem locais aqui que são distantes. Então, eu não vou poder fazer uma quest atrás da outra e juntar tudo num vídeo só. Isso com certeza não. Então, vamos lá. Eu já escolhi aqui um personagem que a gente está fazendo a quest dele. E a gente vai andar um bocado. O lugar que a gente tem que ir é longe. Então, vamos lá. Sai aqui. Não esqueça, galera. Esteja com... Ué, peraí. Eu não acredito que eu fiz isso. Se eu não depositei, galera, eu deixei a porra da pedra lá. Ah, não, essa é piada. Só pode ser. Deixa eu ver aqui se. Às vezes eu depositei, né? Eu só não lembro onde é que fica esse item. Acho que fica aqui, então não depositei, não. Ah, que bosta. Que bosta, que bosta. Mas é fácil de resolver, tá, galera? Vou usar aqui a Eterno Firestone. Não façam essa burrice, tá, galera? Agora eu vou ter que ir lá pegar a porra da pedra, né? Não faça essa burrice. Ó, tá aqui, não era para estar aqui, né? Dei mole, mas enfim. Vou pegar a pedra aqui. Vou mostrar aqui no mapa o ponto, né, que eu acabei tendo que vir, tá? Ó, tô aqui, ó, aonde eu deixei a quina, né? E o que que eu ia fazer, galera? Eu ia sair aqui pela saída principal aqui de Grand Sword. Ia andar até aqui, tá? Não, até aqui. E quando chegasse aqui, eu ia virar para cá para poder ir para mina. Entendeu? Porém, né? O que que eu vou ter que fazer? Vou ter que andar um pouquinho mais e fazer outro tipo de percurso, né? Então vamos lá. Agora já foi, né? Vamos embora, vamos embora. Vamos catar os itens aí, né? Bom, espero que vocês tenham entendido, né? Eu não faria esse percurso aqui, galera. Eu só tô fazendo esse percurso porque eu acabei dando mole aí. Deixei a pedra, né? Como é que é o nome? O Port Cruz, né? No local e eu tive que ir lá buscar, né? Mas se você não marcar essa bobeira, você vai sair lá do castelo lá de Grand Sword, né? E vai fazer o percurso aí que eu mostrei. Caramba, top pra cacete. Acho que não vou machucar, não, né? Não. Ali no meio, galera, costuma ter uma quimera. Por isso que eu tô tentando me afastar. Não quero enfrentar essa. Ah, lá. Não quero enfrentar essa quimera, não. Não por medo, galera. Porque eu vou perder tempo parando pra matar ela. Entendeu? Então não quero parar pra matar essa quimera. Bom, a gente vindo pra cá, né? A gente vai praticamente sair aqui bem na mina, né? Só que por cima.
Ah, tá. Essas retardadas chamando a atenção da porra da quimera, né? Filha das putas. Deixa eu ver aqui, ó. Pegar um dinheiro. Pegar o baú. Não tem nada demais, não. Tá vendo aqui, ó, galera? Ali é a trilha que a gente estaria fazendo pra chegar aqui na mina, ó. Então vamos lá. Vamos usar aqui o quarto caminho. Como eu falei, a mina aqui ela vai servir como um excelente quarto caminho. A gente vai usar bastante. Caramba, as paradas já voltaram. Ah, depois eu... Ah, lógico, eu dormi sei lá quantas noites fazendo as cópias, né? Isso que já voltaram. Passaram-se o quê? Uns 6 dias já, né? Ah, tá. Tá aí, galera, uma dica. Se você quiser pegar aqui esse item aqui, ó, que eu vou até pegar agora. Você dorme aí 5 noites, volta aqui, pegue mais um. 5 noites, volta aqui, 5 a 6 noites, volta aqui, pegue mais um. Fora também o garimpar, né? Se você quiser garimpar aqui, é só dormir em algum local umas noites e voltar aqui. É uma coisa que o burro aqui nunca tinha feito. É, tá aí. Bom, saindo aqui, galera, a gente vai sair num outro ponto longe pra cacete do mapa. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, aonde a gente tá saindo? A gente entrou... Cadê? É aqui, né? Deixa eu ver. Pra não falar besteira, né? Não, não. A gente sai aqui, vem pra cá, vem andando, vem pra cá, ó. Aí entra aqui na mina, né? Por essa entrada, né? E aí vem andando aqui por dentro, vem andando, ó. E sai aqui, ó. Sinistro. Beleza, agora galera, a gente vai aqui ó, pelo cantinho, tá? Toda vida, vá toda vida aqui pelo cantinho. Que a gente vai chegar no local onde eu vou estar deixando o Porte Cristo, né? Pra poder levar lá o Senhor Adaros em segurança. Aqui costuma ter uma quest, né? Às vezes ela tá ativa, às vezes não. Deixa eu ver, agora acho que ela não ativou, não. Tem que ter uma pessoa dentro dessa gaiola ali e um bocado de Goblin em volta dela, mas não ativou, então porque, né, ainda não tá no momento. Bom, só, galera, como eu falei, aqui é só manter aqui o canto aqui, ó, manter aqui a parede, ó, e até lá na frente, onde a gente vai chegar no local onde eu quero deixar esse Porte Cristo. Mas como vocês podem ver aí, ó, a gente já andou um bocado. Eu só não andei mais porque o Porte Cristo já estava lá na floresta, né? Lá perto da cachoeira. Eu acho que até meio que me ajudou, né? A minha burrice até meio que me ajudou. Mas eu acho que saindo também de Grand Sol, a gente não ia andar muita coisa, não. Ah, elas estão matando os goblins aí, ó. A gente concluiu aqui uma quest de goblin, quer ver? Ó, 30 goblins. Aí tá a palavra difícil, goblins. 30, tá vendo? 30 de 30. Beleza. Eu falei que não estaria mostrando essas coisas, essas quests. Tá eu aqui mostrando. Ô, cara burro. Porque como eu falei, galera, não são quests assim, diretas, sabe? Você não tem muito mistério, não. Pegou, matou a bicha, acabou. Entendeu? E Goblin tem tudo quanto é lugar aqui no mapa aqui de Grand Size, entendeu? O que não vai faltar é Goblin aqui nessa porra. Bom. É aqui que o Adaro vai querer vir. Ele vai querer conhecer essa área aqui. Então o que você faz? Você pega aí... Eu só não sei o melhor ponto para deixar essa bodega, né? Acho que aqui tá bom. Beleza. Pega aí, ó, coloca o Porte Cristo. Tá? Vou mostrar aqui onde eu tô. É um tal de Shadow Fort. É o local onde eu vim parar, tá? Novamente, Eterno Fairstone, Kassad, e vamos lá pegar o Adarius. Eu tinha até ter dado uma olhada lá lá na capital e ver se não tinha alguém para ele onde está o Adarius, que aí eu até aproveitava o Porte Cristo e já fazia também essa quest.
Mas vai dei mole, eu não reparei. Eu sei que tem. Lá tem a praia, tem Selene. Selene eu sei que não é. Mas tem uma outra pessoa lá. Ah, não, tá. Reinhard. Reinhard também não é ali, não. Então, beleza. Bom. Chegando aqui, a gente tem Haddad, tá vendo? Que é quem eu vou escoltar. A gente também tem Benita. E temos também Clemente. Ó, Clemente também lá na praia. Essa praia aqui é longe que só a porra. Mas enfim, a gente vai pegar aqui Adaro. Aí, ó, senhora Adaro. E vamos lá, galera. Vamos fazer aqui uma viagem fast travel aqui, uma viagem rápida para aquele local onde eu acabei de deixar o Porte Cristo. Porte Cristal. Porque Porte Cristo parece que eu tô falando Cristo, né? Fica esquisito. Bom, chegamos aqui. Vou marcar a quest para vocês estarem cientes que de fato é aqui que a gente tem que vir, ó. O nome da quest é Guardsman Sulph. Marque ela e você vai ver que é aqui, ó. Bem aqui. É só andar para o ponto vermelho aí. Tá bom? O Adaro, quando se aproximar, ele vai agradecer a gente. Eita aí, galera. Mais uma quest de escolta finalizada. Galera, como eu lembro que não vou ter aqui, pelo menos aqui, eu não vou ter outra pessoa, pelo menos por enquanto, para trazer, vou pegar o Porte Cristo. Vou aproveitar que eu já estou perto de um local aqui, não tão perto, né? Mas eu estou um pouco perto de um local aqui. E já vou aproveitar e emendar nesse vídeo aqui uma outra quest de escolta. Então, esse vídeo aqui eu vou fazer duas escoltas. Vou ignorar, tá, galera, os bichos. Eu aconselho a matar eles, mas eu vou estar ignorando. Esse aqui, então, que estava deitado ali tirando onda, ou como dá vontade de matar ele. Galera, aqui tem um dragão, tá? Não pare para enfrentar ele, ainda mais nessa altura do campeonato. Eu até tenho chance de ganhar, porque eu tô com a filha de Saitama aqui, né? E provavelmente eu consigo derrotar esse cara, mas não aconselho, tá? Vá direto, deixa esse bicho aí, não mexe com ele não. Vá sempre beirando aqui, ó, o local que eu tô indo agora, vá sempre beirando aqui essas rochas aqui, e a gente vai chegar aí no local onde eu quero chegar. Tá ele aí, em algum lugar voando. Olha lá. Vamos pegar mais uva. Eu não sei se é a uva ou é a amora aquela porra ali. Mas parece uva, né? Parece um cacho de uva. Vou parar, já deu uma canseira. Ah, galera, aquele local ali brilhando com a pedra no meio é chamado de Spring, acho que é Spring Water, deixa eu ver. No mapa vai estar o nome. Ah, mas eu tenho que chegar lá perto. Spring Water. Olha lá, não, é Spring Water, caraca. O caralho, é Really Spring, tá? Really Spring. Como o próprio nome já diz, ele serve para recuperar o HP. O meu HP já voltou aí ao normal. E é um bom item de cura, tá? Se você trouxer umas garrafas aí vazias e parar ali para encher, né? Acho que só dá para encher de 10 em 10, um negócio assim. Aliás, os peões também enchem, mas acho que eles enchem de 10 em 10. Então, se você acumular umas águas aí, dessa Reading Spring, né? É um bom item de cura. Eu não sei se é o melhor item de cura, mas é muito bom. Bom, galera, vamos passar por aqui. A gente vai encontrar aqui uns inimigos, mas eu também vou ignorar. Não vou enfrentar eles, não. Vou até tentar passar distante para ver se eu não chamo a atenção deles. Mas é pouco provável disso acontecer, né? Eu vou acabar chamando a atenção deles, sim. É, parece que funcionou, né? Que bom. Vou aproveitar que estou aqui, vamos pegar o item, né? Já estamos aqui, né? Por que não? Tá.
Ó, galera, ó. O que eu fiz? Saí daqui do Shadow Fort, tá? Vim andando, beirando. Ó, já tô aqui, ó. Nessa área aqui. A gente vai chegar numa praia, que é onde eu quero chegar. Ah, galera, aqui costuma ter Seek and Talk. Ali em cima, tá? Costuma ter. Aqui embaixo também. Então, sempre que você passar por aqui, procura pegar os itens que vão estar aí na... Esse negócio aqui, que é tipo como fosse um túmulo, né? De alguém que morreu. Ah, não peguei dessa vez, né? Ah, peguei, ó. Seek and Talk. Entendeu? E tá aí, galera. Chegamos na praia. Longe pra porra, né? Mas enfim, a gente tem quest de escolta aqui. Ah, beleza. Vou deixar aqui o Port Crystal bem aqui, tá? E galera, vou aproveitar e vou dar outra dica. Nessa praia é onde a gente consegue pegar um tal de gigante fish. Mas principalmente à noite. De dia não costumo pegar, não. À noite é que eles costumam aparecer com mais facilidade. Vou deixar os peões pegarem. Ó, não pegamos, não. Mas pode ser que a gente dê sorte, né? Não. É, acho que não vai dar sorte, não. Caramba. Cacete. Tá, aqui a gente não deu sorte, não. Vamos ver aqui no outro local aqui. Que são dois peixes que ficam pulando aqui. Aquele ali e um aqui bem na ponta. Ó, esse aqui, ó. Vamos ver se a gente dá sorte aqui. Eu aconselho vir de noite pra cá. Que aí você vai dar mais sorte. Caramba, nenhum. É, galera, dei sorte não. Mas o negócio é vir à noite. À noite costuma vir 2 a 3 peixes aqui. E a gente vai ter uma quest aí que a gente precisa de 10 peixes desse. Aproveitar, pegar aqui esses itens aí nesses baús. Tá. Beleza, galera. Deixamos aí o Port Crystal, né? Vamos lá. Voltar lá em Grand Sorry. Não, Grand Sorry não. Cassard. Desculpa. Beleza, chegamos aqui em Cassard. Eu só não lembro quem é que a gente vai levar lá pra praia, mas eu vi que tem alguém aqui que quer ir lá na praia, quer conhecer a praia, né? Então, vamos levar esse cidadão aí na praia pra ele conhecer lá o mar, né? Ele quer conhecer o mar, então vamos levar ele lá pra conhecer. No caso é Clemente. Quem é Clemente? Eu não lembro quem é esse cidadão aqui ou é essa mulher, né? Deixa eu ver. Ah, é o pastor aqui, tá. Entendi. Beleza. Viagem rápida e vamos voltar pra lá, da onde a gente acabou de sair, ó. Um tal de Verda Woodlands, né? Na verdade, o nome é Bloodwater Beach. Bloodwater Beach é o nome do local onde eu deixei lá o Port Crystal. Bom, vamos marcar aqui a quest, tá? Um tal de Scholarly Pursuit, sei lá. Aí, ó. Vocês estão vendo o ponto vermelho aí indicando que é aqui mesmo. Ele vai agradecer. E tá aí, galera. Completamos mais uma quest de escolta. Galera, o que eu vou fazer? Vou deixar esse Port Crystal aqui e vou fazer uma viagem lá pra Grand Sorry, que eu lembro que... Ah, vou usar até esse item. Não, vou vender essa bosta. Deixa eu usar a Eternal Fairstone, que é melhor. Vou aguardar um pulo lá em Grand Sorry, galera, que se eu não me engano tinha um cara lá também. É, tinha uma pessoa lá querendo vir pra praia, né? Então vamos trazer essa pessoa aqui pra praia. Aproveitar que o Port Crystal já tá aqui, né? Porém, galera, como vocês viram aí, quando a gente faz as quests de escolta em Cassard, as quests aqui em Grand Sorry somem. Então eu não sei se a quest aqui tá do cara aqui que tava querendo ir pra praia, se vai estar aqui ainda disponível, né? Se tiver sumido, aí paciência, né? Eu encerro o vídeo por aqui. Vamos lá, vamos ver. É, aqui, ó. O tal de Barnaby tá querendo ir lá na praia. Então, beleza. É o mesmo local. Essa Bloodwater Beach é o mesmo local que a gente acabou de ir. Vamos pegar aí o Barnaby. Ah, tá. É o cara lá
dos peões, né? Guia, guilda dos peões. Ah, tá, beleza. Vamos lá, Eterno Fairstone. Vamos voltar lá pra praia. O camarada aqui quer conhecer a praia, né? Então vamos levar, vamos afogar ele lá na praia. Marcar aqui a quest dele. A dele é um tal de Material Witness. É, a mesma coisa. Ponto vermelho aqui na praia. E tá aí. Mais uma quest de escolta completada. E agora, galera, por enquanto não vou ter quests aqui na praia. Então o que, que eu vou fazer? Vou pegar meu Porte Cristo. E vou voltar lá pra Grand Sorry. E no próximo vídeo a gente faz aí as outras quests de escolta, tá? Porque eu não sei o tamanho desse vídeo, né? Eu não faço a mínima ideia e não há necessidade de a gente ficar prolongando, fazer todas as quests num vídeo só, né? E deixar um vídeo de uma hora, né? Não há necessidade disso. Galera, eu não tô mostrando, mas essas quests de escolta, elas dão recompensas, tá? Deixa eu parar aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu só não sei quais são as recompensas, mas enfim, as quests de escolta dão recompensa. Teve uma agora que a gente ganhou isso aqui, ó. Esse tal de Sai e Ring, né? Resistência contra Blind, né? Ou seja, cegueira, né? Ele evita que a gente, né, fique cego com magias aí do inimigo ou coisa do tipo. Mas pra mim é uma bosta. Se o item não deixar imune, pra mim é uma bosta. E a gente ganhou algumas outras coisas aqui, galera. Mas eu já não vou saber o que, que é recompensa aqui e o que, que não é, tá? Aqui eu não vou saber. Ah, isso aqui deve ser recompensa, tá vendo? Isso aqui é, não comprei. Tá, então isso aqui é recompensa. Então falou, galera. Fizemos aí então mais duas quests de escolta. E no próximo vídeo aí eu vou continuar fazendo, concluindo essas quests de escolta aí e mostrando pra vocês o local, né? E essa dica marota aí da viagem rápida, né? Falou? Então, obrigado aí pra você que tá acompanhando o vídeo. Aquele abraço e até o próximo vídeo. Fui!